Did you run, boys? Não! Eu sabia que ia dar merda. Ele fez a animação do... Ô, louco. Mó rápido isso. Ô, louco. Vamos com calma e disciplina. Calma e disciplina. Calma e disciplina. Não! Calma e disciplina. Calma, ainda não é hora. Eu tô com medo desse negócio. Tá, isso aqui era bem mais fácil. Não é pra cá, né? É pra esquerda que a gente tem que ir. Tem um coisinha ali. Como que a gente pega? Será que se eu fizer isso daqui? Ok. Seems good. Nossa! Não sei como eu não morri ali. Blazarend. Dá um save aqui. Ok, ok. Nós temos que seguir pra lá ainda? Eu tô indo pro certo. Eu tô indo pro lugar certo, né? Eu acho. Ah, é aqui mesmo. Ainda em busca da luz, cega pelo ódio. Acho que é pra cá agora, né? É pra esquerda ainda? Ah, merda. É pra esquerda ainda, né, aparentemente. Esquerda toda a vida. Nossa, essa foi muita falta de disciplina. Ainda bem que tem esses bichos aqui. Nossa, que falta de disciplina da porra. Mas eu salvo depois dessa cutscene, pra gente não ter que ver de novo. Nossa. Bichinho é muito chato, né? A coisa que ele deixa no chão fica tipo queimando. Tipo queimando é foda. Ok. Tem que ir pra esquerda ainda. Suponho. Droga! Droga!
No! Esqueci de salvar, porque ninguém me lembrou antes. Tô usando teclado. Eu não, eu tô sem pilha pro controle do Xbox. Eu suponho que. Vamos salvar aqui. Vamos desviar desse piranha aqui. Meu Deus, que zona. Caramba, fake. Droga, a gente quase conseguiu fazer, né? Tá, vamos tentar fazer de novo. Vamos esperar ele vir aqui, que daí eu quebro isso daqui. Droga, não deu. Vou tentar de novo. Venha! Aí, agora deu. Yeah! Ai, caramba. Nossa, eu tomei tudo isso de dano. Eu perdi toda a minha vida em um lugar. What? Pra onde eu tenho que ir aqui? Esse lugar é do capeta! Esse lugar é do capeta, não dá pra eu ir ali. Esse lugar é muito do capeta. Vamos dar um dodge ali. Yeah! Ah, aqui tem outra mecânica. Ah, então é pra lá que a gente tem que ir. Não é pra lá que a gente tem que ir? Bom, pra lá tem alguma coisa, vamos pra lá. Tá me tirando. Tem umas coisas que dão OTK aqui. E eu tô tentando jogar rápido. Que não é lá a melhor das ideias nesse jogo. Eu não sei se eu vou pra cá. Eu tenho que ir pra lá agora, guys. Tomara que não, né? Não preciso me teleportar agora, né? Pra onde eu tenho que ir? Essa seta tá apontando pra onde? Pra cá. Objetivo: encontra o brasão dos Gunons escondido na Floresta da Neblina. Tem que ir pra Floresta da Neblina agora, né? É pra cá que a gente tem que ir? Como que eu descubro qual que é a Floresta da Neblina? Eu acho que eu cliquei na Floresta da Neblina. Bosque perdido.
Tá, aqui não é a floresta da neblina ainda. Pô, por que que tá brilhando assim então? Árvore, blá blá blá. Campos, blá blá blá. Caverna submersa. Era no lugar que a gente tava, né? Pera lá, que agora já não sei mais pra onde a gente tem que ir. É aqui? O que que é isso daqui? Esse é o lugar que eu tenho que ir. Mas não é daqui. Não é do bosque profundo, é? Não, não é do bosque profundo. É daqui ou é daqui? Juro que eu não sei. O lugar mais perto desse lugar aqui é onde eu tô. É, eu acho que a gente tem que quebrar isso daqui e passar por ali mesmo. Acho que esse é o plano. Tá, eu salvei. Acho que dá pra passar por aqui. Se eu for muito doido. Tá, não dá. Não dá pra passar por aqui, dá? Não faz sentido eu ter que passar por isso. Ah, talvez eu tenha que ficar usando esses negócios aqui. Juro que eu não sei. Ninguém do chat pra dar uma luz? Tô perdido, eu não lembro o que eu tava fazendo ontem. Será que a gente tem que fazer isso? Não dá, ó, ele para de tacar. Não é tipo quicando em tudo quanto é canto. É aí sim. É aqui onde eu tô? Você passa usando a bolinha. Pô, mas. Olha só esse ângulo. Ah, eu uso os bichos também. Tá. Vamos lá. Aí, agora vai, agora vai. Ah, PogChamp. Droga, não posso salvar. Ufa. Nossa, speedrun desse jogo deve ser insano de assistir. É aqui mesmo. Não estamos mais perdidos, guys. Progresso. O elemento do calor está atrás dos portões do Monte Horu. Para entrar, precisamos encontrar a Pedra do Sol, no topo do pico da Passagem do Infortúnio. Tem nome esse jogo, hein? Tá. O que a gente tem que fazer aqui? É cair aqui? Cair aqui parece ser meio concede, né? É. Vamos escutar o 100 de novo. A 100. Pra onde eu vou? Agora eu consigo teleportar pra cá, é isso?
Agora eu consigo teleportar e sair daqui? Não sei. É? Tô completamente perdido aqui já, guys. Eu vou salvar aqui, eu vou tentar alguma coisa maluca. Não é aqui embaixo, né? Por que que eu tô paranoico com esse lugar aqui embaixo? Por cima, né, se não me engano. Mas como que eu vou subir ali? Não consigo subir nem a pau. Eu tenho que pisar? Pera lá. Será que eu tenho que trazer o bicho até aqui? Será? Esse triangulão é uma porta. Mas como que eu entro? Eu já escutei várias vezes isso daqui, na verdade. Para entrar, precisamos encontrar a Pedra do Sol no topo do pico da Passagem do Infortúnio. Onde que é o Passagem do Infortúnio? É aqui, não é? Calma, calma, muita calma nessas horas. Onde que é a Passagem do Infortúnio? É aqui? Não, aqui já foi um inferno passado isso daqui. É aqui? Não fala que é aqui, please. Esse aqui é aquele lugar que teve aquela cena com a água, né? Que foi uma das cenas mais nice que eu já vi. Uma das mais bonitas. É foda jogar esses jogos depois de um tempo. Eu esqueço o que eu fiz da vez passada. Não sei. Ai. Bosque profundo, blá blá blá, árvore blá blá blá, blá blá blá, gruta da lua, túnel raiz, né, clareiras submersas, bosque profundo, floresta da neblina. Tô ficando meio impaciente aqui. A gente tem que entrar, mas a gente tem que encontrar o. Como é que é o nome do negócio mesmo? O elemento do calor, blá blá blá. Para entrar precisamos da Pedra do Sol, no topo do pico da Passagem do Infortúnio. Pô, aí é complicado, né? Parece que é para eu ir para cá, mas como que eu subo aqui? Aqui não dá para subir. Não é? Ah, não é aqui embaixo. É o teleporte do início do jogo. Ok, Off Husk, muito obrigado. Eu vou pegar um teleporte aqui. Eu posso pegar aquele teleporte ali que eu. Nossa, eu quase morri aqui. Ganhei uma habilidade. Eu tenho que voltar então? Bom, se eu tenho que voltar, eu vou salvar lá mais cedo depois. E aí, Páscoa? Pular mais uma vez aqui. Aí, agora a gente vai. Agora vai dar. I believe. I believe. Ah, não, eu caí no negocinho. Nossa, eu perdi quase toda a minha vida de novo. Esse jogo é muito sujo. Pera lá. Eu acho que aqui a gente consegue explodir pra cair aqui. Vamos tentar.
Não dá. Calma, vamos tentar de novo. Só por desencargo de consciência. Ai, caramba. Calma. Go, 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 go. Tá, não é assim. Vamos salvar. É aqui? É aqui que a gente tem que ir? Cadê o cara que tava falando? Onde a gente tem que ir? É na clareira submersa? É no túnel? É na clareira submersa? Clareira submersa é o lugar que a gente. Ou é o bosque profundo? Nós estamos no Campus Horror. Cadê o cara que falou? Qual que era o nick dele? É Off Husk. Onde é Off Husk? É no túnel da Raiz Negra? Ou não era esse teleporte que eu tinha que pegar? Se eu der space pra cá. Agora eu consigo ir? Deve ser aquela montanha com uma bola em cima. Então, mas eu não consigo ir lá. Ok, fomos no certo. Vai na esquerda. Subindo. Ok, valeu. Ah, agora a gente consegue fazer isso aqui. Ah! E tem isso daqui também. Você encontrou uma sala de habilidade. Nice! Ô, louco. Ok. Aumenta o raio e o dano do pisão. Reduz pela metade o custo do chama de cano. Vamos pegar isso aqui também, parece ser bom. Off Husk para novo David. Perigo da porra. Tá, aqui tem alguma coisa bloqueando. Vamos olhar o mapa, vamos por baixo então. Aqui também tem alguma coisa bloqueando. Então a gente tem que resolver algum puzzle aqui para a esquerda. Nossa, os inimigos estão causando muito dano em mim. Aqui só tinha isso, né? Ah, dá pra descer aqui na água. Não, mas tem uma ponte aqui. Será que se eu tacar esse pássaro na ponte vai dar certo? Claro que não deu. Onde a gente tem que ir? Ô boss, foi ler o chat. Se
tentar subir aqui. Vamos ver no que vai dar. Tá, eu sei, é a estaca que eu imagino que vai abrir, né? Mas aonde está essa fucking estaca? Talvez a gente deixou passar aqui em cima. Aqui em cima é o lugar mais óbvio para ela estar. Tá. Mas não tá. Ah, aqui! Ah! Não! Droga, eu tenho um de vida agora. Bosta, o pior é que eu tenho que salvar, né? Porque chegar aqui é meio chato. Ah, ah, ah! Ok, vamos morrer. Ai, mata, mata. Como que eu chego lá? Eu precisava do bicho que tava aqui, né? Pra me ajudar a subir aqui. Ou será que só correndo vai? Não vai. Vai, me mata. Antes de subir essa parede com espinhos, tem um lugar pra subir. Quê? What? Eu não sei como faz pra chegar até ali. Você tá passando por ela correndo. Então aquela lanterna ali é só uma decoração do mapa? Não é nada? É sério que essa lanterna aqui não é nada? É puro troll? Eu achando que eu podia quicar nela. Eu tô passando por ela correndo. Tô passando por ela correndo. Eu tô passando por ela correndo. Ah, é aqui, é aqui. Obrigado. Muito obrigado. Tava sendo trollado pela lanterna. Nice. Feels bad, man. Vamos por baixo aqui, né? Eu suponho. Vou matar esse daqui também. Pra ver se ele dá vida. Não deu vida. Nice. Tá atirando, velho. Tem um de vida, pô. Aí, dois. Três. Aí, aí. Agora nós estamos bem. Eu só vou fazer isso e vou salvar agora, porque a gente tem bastante vida, então rola salvar. Boa noite, FD. Alguma coisa. Até a próxima. Obrigado pela companhia. É prudente eu salvar aqui, né? Tipo aqui assim. O que tem aqui na água? Mentira, eu cancelei o pulo.
Aqui deve ter alguma coisa, né? Bora salvar. Ah! Ok, eu salvei aqui. Tô com muita pouca vida. Uau, conveniente. Nossa, como que eu chego até ali? Como que eu chego até ali? Não dá, né? Nossa, é impossível chegar até ali. Ah, não. Não, droga, vou morrer, vou morrer, vou morrer. Não posso perder vida à toa. Eu falo isso e eu renasço do lado do mob me espancando. Ok. Nossa, isso aqui foi um desastre. Aquele ali tá tenso de pegar. Eu, não, eu consigo cancelar a animação? Acho que eu consigo, né? Eu faço isso direto quando eu não quero fazer. Ah, droga. Tô muito tenso. Agora vai. Aí, agora deu. Ufa, vamos salvar. Droga, não dá pra salvar, eu não tenho a paradinha. Tá, como que nós vamos fazer? A gente tem que vir aqui, depois ir até aqui. Nossa. Nossa. Ah! O que que eu tô fazendo? Tinha feito perfeito ali. Ok, agora foi. Não foi perfeito porque eu já tinha tomado dano antes. PogChamp. Enquanto o Kuro estiver aqui, o caminho para a Floresta da Neblina ficará bloqueado. Mas olhe para cima. Poderíamos criar uma distração se soltarmos aquela rocha. É aquela rocha? É essa rocha aqui que eles estão falando? Não é, né? Calma, calma. What? Tá, vamos fazer o caminho rápido aqui. Eu tô sem save. Eu preciso de save. Droga, eu tô sem saves.
Ah, aquela rocha ali em cima, ok. Ah. Bora, nós temos que chegar ali então. Puta Xenia. Vamos salvar, salvei, salvei. Como que a gente solta isso daqui? No pisão? Ainda bem que eu salvei. E essa pena aqui? Você coletou a pena de couro. Para usar esse item, pressione Space e depois pressione Shift. A pedra de couro permite que ore plane. Nice. Vamos testar. Uhul! Que legal, que divertido. 10/10. A gente podia salvar aqui, né? A gente podia achar algum lugar pra. Eu tenho que vir pra cá? Nossa, é que é tanto lugar pra ir nesse jogo. É um puta de um labirinto. Yes. Uff. Finalmente vida cheia. Daí eu caio no spin e fico com um de vida de novo. Eu suponho que é pra cá, a gente tem que dar um leap of faith aqui e usar a parada do. A parada. A pena lá, né? Calma, foi mal, foi mal. Bugou tudo o meu cérebro, meu sistema respiratório aqui. Quem se perdeu nela jamais foi encontrado. Que agradável, né? Floresta da Neblina. Finalmente estamos no lugar. We did it. Droga, pra alcançar ali eu tinha que ter usado o bicho daqui, né? Não, não faz diferença, pular sua vida. Nossa, olha que lugar psicodélico. A lanterna protetora. A névoa misteriosa flui a partir dela. Se descobrirmos um jeito de acendê-lo, o caminho pode clarear novamente. Ah, eu tô mandando espinho, agora que eu entendi. Vamos morrer aqui, vai. Tá, aqui a gente consegue ir normal. Daí a gente espera o projétil ou vai agora? Ah, olha esse bicho. Suponho que a gente tem que passar por aqui bem rápido. Ai, bosta. Vamos pegar a paradinha ali em cima primeiro. Vai, vamos morrer. Não, vai, não vou morrer, mano.
Não há necessidade para cometer um suicídio. A vida é bela. Olha isso! Ah, não. Que lugar piranhagem isso. É mó ruim de enxergar o negócio. Aí, agora foi. Por que que eu tomei dano ali? Nossa. Revoltante. Eu tenho um de vida agora, de novo. E esse lugar parece só tem espinhos e coisas que causam um de dano. Ah, que maravilha. Tá, eu vou salvar mais pra frente. Só preciso fazer essa parte bem feita. Capa. Pronto, eu vou salvar. Eu tô com a vida quase cheia. Não tomei dano ali. Eu vou ter que ir pulando nos cuspes, né? Uma bosta. Tá, disciplina, disciplina. E a gente passa daqui. Nossa, tomei na cara, na fuça. Nossa, é muito ruim usar esses cuspes aqui. Aí, pronto. Pô, não aparece cuspe depois. Isso que me dá raiva, tipo. Tá, a gente pega esse primeiro. Mas o segundo desaparece, ele sai dali. Ah, o planador entre os cuspes, é verdade, faz todo sentido. Eu já tenho tantas habilidades adquiridas que. Nossa, tomei um cuspe na cara ali que, pelo amor de Deus. Esses negócios que cospem, eles somem. Isso não era pra ter acontecido. Agora vai, agora vai. O cara sumiu! Esse negócio não plana tão bem também. Parece que tem sabão. Tá faltando disciplina. Isso que eu ainda nem descobri como que eu plano direito. Porque, tipo, olha isso. Isso é fake. Ah, eu entendi o porquê que eu sou atingido às vezes. Porque eu quico ele pra uma direção que tem um chão. Eu não posso fazer isso. Thank you.
Fake, quase conseguimos. Cospe! O negócio não co... Ah, não, ele cuspiu. Ah, não. Tá foda, cara. Tá bem foda. Tá, aqui já é o suficiente. Vamos salvar. We did it. Tá, e agora? Tá, a gente precisava do monstro aqui, né? Pra passar dessa parte. Ou é só planando? Bora planar, bora planar. Ok, deu. Ok, e agora? Agora vamos devagarzinho. Era só isso que tinha por aqui, né? Por que eu não tenho o mapa do lugar? Ah, porque esse é um lugar diferente, que as pessoas se perdem e blá blá blá, né? Onde a gente tem que ir? É foda isso, ir pros lugares sem mapa, né? Nós acabamos de pegar uma pedra aqui. Aqui tem espinho. Tudo tem espinho aqui. Aqui tem espinho, não dá pra subir. Não é por aqui, né? Pra onde a gente vai? I don't know. I don't know. Ah, é por aqui. Olha que piranhagem de lugar. Tá. Como que eu vou pra lá de novo? Tá, calma, vamos morrer de novo aqui. A gente pode salvar aqui, né? Só pra não ter que fazer de novo. Ok, com calma, muita calma nessas horas. Essas paradinhas aqui do chão, que raiva que dá. As minhas chatas. Ok, pegamos o segundo negócio de porta. Hã? Eles foram enganados pela neblina e se perderam na floresta. Eu sei essa sensação, eu sei muito bem como que é. Essa lanterna não é de quicar? Ou eu só não tô alcançando ela? Ela não é de quicar, né? Nem essa. Ok, eu acho que nós estamos progredindo. Yeee! Que é isso? A tocha de Yatsu. Estava perdida nesse lugar. Se a levarmos para a lanterna protetora, ela pode nos mostrar o caminho. Tá, mas como eu pego ela? Por que que tem esse negocinho aqui também? E que barulho foi aquele? Várias perguntas sem respostas. Pera lá, tem essa lanterna aqui, talvez eu clico nela. Isso aqui não é lanterna, né? Isso aqui é.
É baboseira. Eu tô indo no caminho certo, né? Eu acho. Não é? Droga. Ah! Aí eu vi vantagem. Não, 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 não. What? Nossa, tomei um cacete ali. Volta, volta. Volta lá, no tronco. No tronco. Ah, é só eu quebrar ele pisando? Apesar dele ser gigantão, ele tá tipo podre. É aqui? O que eu tenho que fazer aqui? Não é aqui que eu tenho que ir. Era G-baited? Era G-baited, né? Era G-baited que vocês estavam dando? Eu vou seguir. Porque isso aqui tá com cheiro de G-baited. Tem que derrubar a rocha. Que rocha? Que rocha? Por que tanto G-baited, guys? Tem alguma coisa a ver com isso daqui? Não, não tem, ó. Já destruiu o negócio que supostamente tinha a ver com aquilo. Guys. Pula e bate pra baixo nessa árvore que tá caída no final. Que árvore que tá caída no final? Essa daqui? Que árvore que tá caída no final? Essa daqui? Mas eu já fiz isso. Guys, vocês estão de G-baited, né? Estão de G-baited. Tudo errado aqui. Eu quero pegar aquele negocinho. Parece ser útil. Tá, vou morrer de novo. Péssima ideia. Mas eu quero pegar aquele negócio. Eu sei que eu consigo pegar.
Acho que eu só plano, tipo, vou de boas assim até ele cuspir. Aí, agora foi. Yeah! Me salva aqui. Ah, não. Não dá pra salvar aqui. Vamos de boas aqui. Nossa, olha o tanto de cuspe que tá caindo aqui. Nossa senhora. Ok. Falta muito pra zerar ainda, guys? Só uma curiosidade. Putaria franciscana. Tatsu costuma escalar as montanhas todas a passagem de infortúnio. Quando a tocha do seu irmão se apagou, ela sucumbiu à neblina e perdeu seu caminho. Ok. Yay! Novo poder! Você aprendeu a escalada. Para usar essa habilidade, pressione o segure shift quando estiver contra uma parede para escalar sua superfície. Ó! Oh. Ó, tá, vou morrer aqui. Não foi uma péssima ideia eu ter ido. A gente tem que escalar isso daqui? Não! Vocês viram? Ele, quando eu fui pular, sumiu a paredinha que tinha ali. Não sei nem se tinha paredinha, mas. Aí, ó, tem uma paredinha aqui pra escalar, não tem? Pressiona e segura o shift. Pra onde a gente vai? Estou perdido, guys. Isso daqui é muito troll. Eu acho que a gente tem que planar daqui até lá. Mas. Não faz muito sentido também, né? Faz o mínimo sentido. Pula parado. Que? Vai sem medo na parede que ela volta. Você tá com uma cara de G-bait. Se for G-bait, eu vou dar banho. Volta, né, sua piranha suja, maldita. Ah, isso aqui vai e volta? Ou ele só sai quando eu chego perto? Pula parado perto daquela parede azul pra você ver a mecânica. Nossa, ela me engoliu ainda. Como faz?
Aí, agora deu. Vai entender. Vamos, o que que tem pra cá? Esse é o foda desse jogo. Tipo, ele tem muito lugar pra explorar. E às vezes. E tem tipo duas bifurcações pra você escolher. Você escolhe uma e ela te manda pra puta que pariu. E você nunca mais sabe que. Nossa, eu tô com um de vida agora por causa dessa piranha. Tá, eu não entendi na verdade a mecânica desse lugar. Acho que a gente vai escolher esse caminho aqui. Esse caminho parece mais amigável. Parece mais amigável, né? G-baited. Tá, esse é o caminho que eu tava indo, né? Não é aqui que eu tenho que ir. É pra lá mesmo. Primeiro você pula pra dar bait, depois você pula de verdade. Eu não sei o porquê que daquela vez funcionou. Eu tenho que estar planando alguma coisa assim? Vamos salvar aqui. Ah, eu pulo e ele some. Daí eu pulo de novo e ele aparece. Ah, ok. Então da próxima vez que eu pular ele vai aparecer. Ah, I see. Ah, ok, o Brago explicou bem. Pena que eu já tinha percebido, mas valeu, Brago. E agora? I see. I see. Moli. Calma, vou pular uma vez. Agora eu pulo de novo normal. Agora eu pulo ali e dou um jump, double jump. Ai caramba, não dá pra escalar ali. Agora eu entendi o porquê que você precisa do escalar. Porque não dá pra você ficar pulando no negocinho. Ai caramba, igual eu fazia antes. Tá, calma. Vamos lá. Gol. Tem que ter fé, tem que ter fé. Pronto. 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 Nice dodges. Ah, tá, entendi. Entendi, mas vai ser foda fazer essa parte, né? Que não é bait, né? Isso aqui é uma plataforma normal. Ah, era bait! Tá, vamos morrer que eu já perdi toda a minha vida aqui. Por que que aparece isso daqui aqui? Ah, porque vai ficando cada vez maior. I see. No! Isso aqui é de escalar, né? Que eu fui até ali? Não! Não tô entendendo. Tá, a gente escala isso aqui. E depois vem pra cá. E daqui? Daqui a gente vem pra onde? Pra cá de novo? Ah, é aqui mesmo. Daí vai aparecer algum lugar aqui. Isso. I see. Nossa, que cagada. Eu achei que ele só ia desaparecer.
Quando eu pulasse duas vezes. Mas isso aqui não é de pular duas vezes. Isso aqui é de tempo. Pô, mudaram as mecânicas aqui no meio da parada. E não me avisaram. Ok. We did it. Bosta, não tem mapa por aqui. E agora pra voltar? Pra voltar eu volto planando. Ok, vou salvar de novo. Agora eu desço. Porque eu já peguei a pedrinha lá, eu acho. É, eu desço e vem pra cá. Eita, nós. Da próxima vez que eu pular, vai aparecer alguma coisa por aqui, né? Então eu tenho que pular e planar até aqui. Ok. So far, so good. Tá, vamos lá. Aqui é Berive, é a mecânica do Berive. Nossa, mas como que a gente vai fazer pra passar aqui? Sendo que quando a gente pular, vai sumir essa proteção. Vamos testar. What? Fake. Tá, calma. E agora? Eu tenho que pular para trás? Ou eu não pulo, eu só plano? I see. Não, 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 não. Essa parte é muito putaria franciscana. Cada hora elas se comportam de uma forma. Olha isso! Calma. Olha isso! Eu tenho que ir e voltar, né? Nossa! Aí, ó, agora ele foi de uma vez só porque eu não. Nossa! Vai, vamos de uma vez, vamos de uma vez, vamos confiar. Eu não confio! É muito sujo esse negócio. Vai, eu vou tentar ir correndo. Gol. Eu não confio no negócio! E eu tenho que confiar. Ah, eu entendi. Ele me acompanha. Então, se eu olho pro outro lado, ele nasce no negócio. Eu tenho que ir de toquinhos. Yeee! Tá, ok. E agora? Agora a gente plana. Tinha alguma coisa ali em cima, né? Não, é só uma lanterna. Eu espero. Passa por aqui, passa por aqui. Pega o boost. Equipa umas frames. Pega esse boost aqui também. Ok. A gente vem pra cá e salva. Ufa. Não precisa pegar esse. Eu tô indo pro lugar certo? Tô, né? Não faz sentido eu estar indo pro lugar errado aqui, né? Eu acho. Eu tô tipo voltando, né? Eu vou seguir meu coração. Meu coração não tá falando coisa com coisa aqui.
Acho que eu tô voltando. Vamos tentar subir a partir de cuspes. Tá, eu consegui. Aê! Agora nós temos quatro pedrinhas. Agora onde é a porta? Talvez é pra cá? Não, era G-baited! Não! Tô tão triste. Porque era G-baited. Planando. Ok. Agora a gente pula aqui e plana, né? Eu acho. Vamos fazer a mesma coisa que eu fiz. Não! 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 Toda vez que faz aquele barulho e as luzes do mapa mudam, é a Floresta da Neva. E o que significa isso? A gente nem precisa desse primeiro cuspe, né? Nós conseguimos planar aqui. Bora subir com cuspe. Pronto. Tá, e agora? Agora nós temos essa pecinha. Pra onde nós temos que ir? Ah, esse lugar muda, né? Esse lugar muda. Muda toda hora. Esse lugar é esquisitão da porra. Ah, não acredito nisso. Tá, mas ok, a gente já tá aqui perto. Vai, cospe. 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 Yeah. We did it. Esses são os inimigos que eu mais odeio no jogo. Esses bichos do cuspe esquisito. Ah, calma. Acho que a gente tem que vir pra cá. Será que eu consigo, tipo, usar isso aqui como um... Não consigo. Eu não sei como que a gente vai passar daqui. Nossa, essa parte é super esquisita. Aqui tem alguma mecânica nova que eu não tô entendendo. Faz sentido. Eu prefiro até os cuspes do que essa coisa aqui. Ah, tem que ser tipo. Tem que ir com calma. Calma e disciplina. Não vai dar. Que não vai dar o quê? Tá, calma.
Dá muita raiva, é muito ruim jogar isso pelo teclado. Tá, não adianta eu empurrar. Eu achei que se eu empurrasse eu ia conseguir chegar até ali. Nossa, aqui é tenso. Tá, nós vamos ter que passar aqui nessa coisinha aqui. Nice. O bicho que eu mais odeio no jogo. Ok. Ok, a gente sobe aqui pra ver o que tem. Tem nada. É na base do cuspe aqui, né? Ah, eu achei que era uma lanterna. Por que parece tanto com uma lanterna se não é uma lanterna, né? Ah, não. Bom, pelo menos a gente salvou aqui. Merda, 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 merda. Eu tô tentando fazer algo muito errado aqui, né? Eu não tenho que ficar aqui, eu não tenho que subir ali, né? Eu acho que eu não tenho que subir ali. Acho que eu tenho que vir pra cá. Meu Deus, que putaria franciscana. Essa parte consegue ser ainda mais confusa do que as outras. É que tem tanto lugar pra ir. É pra gente ir aqui? É aqui que é o objetivo? Bom, se aqui é o objetivo, eu preciso do cara que pula. Eu vou cair aqui uma vez, já salvei. Ah, tá, aqui não tem nada. É pra eu cair aqui? Eu vou cair aqui. Aqui tem espinho, fuck. Então, ok. Ok. Vamos cair aqui.
Mas vamos morrer, que é melhor. Melhor ir com calma e disciplina. O cara parou de dar vida agora, né? Bom, posso salvar aqui se eu quiser. Acho que eu passo dessa parte porque eu consigo passar. Depois eu salvo. Tá, ele deu vida agora, mas eu não consigo salvar mais. Não consigo salvar ainda. Tá, ok. Aqui eu pulo e agarro. Daí eu pulo e agarro aqui também. Não! Calma. Eu não consigo ficar parado ali no negócio. Aí, agora eu consegui. Vai, bora. Olha que bonitinha. Eu aperto pro lado ele ou ela. Nossa, que merda. Vamos tentar farmar uns cristalzinhos aqui. Não deu pra farmar uns cristalzinhos. Não dá pra salvar. Eu não tenho cristal de salvar. Esse é o grande problema. Ainda não tenho cristal de salvar. Vamos agarrar aqui. Dá um pulo simples e agarrar! Droga, me desesperei ali. Tudo que eu queria era um cristalzinho pra salvar. Nunca pedi nada. Um cristalzinho só. Não, mentira! Tem sabão nessas plataformas. Essa daqui tem sabão. Aí, ó, tem sabão nessa porra, velho. É muito ruim. É muito ruim jogar jogo no teclado. Chegando na hora de eu ir dormir já. Eu suponho. Aí, agora a gente consegue salvar. Vamos salvar lá em cima. Agora não vai mais ter sabão, só porque eu salvei. Tá, tem sabão. Continua com sabão essa porra. Eu não sei explicar, guys, é muito esquisito.
É tipo um sabão, sei lá, eu vou morrer aqui de novo. É tipo um sabão, sei lá. Aí. É mais simples do que eu tô fazendo, né? É só pular e confiar que não tem sabão. Não assim. Assim. Aí, ó, tem sabão nessa merda. Tem sabão. Eu tenho que pular e apertar shift de novo? Não adianta eu pular segurando shift? Tá, eu acho que eu descobri qual foi o meu erro. Eu tô pulando e segurando shift. Eu tenho que apertar shift de novo. Aí. I believe. Não! Tá, calma. Vamos com calma. Falou, Scleto! Boa aula! Ah, olha só esse sabão, velho. Olha só esse sabão, sério mesmo. Não tem como explicar a mecânica disso. Aí, agora foi. Foi mais fácil do que eu imaginava. Vai, tá passando a parte do sabão. Faltou coragem. O pior é que eu estou segurando o shift, eu até agarro no espinho. Não era para ser tão difícil essa parte, né? Por algum motivo eu tô complicando ela no desespero. Tô ficando desesperado já. We did it. Bora salvar aqui, pelo amor de Deus, né? Aqui é a Leap of Faith? Ok. Tá tudo bem, tá tudo bem. Até ganhamos um achievement knife ali. Holy. Ah, isso aqui é pra matar, né? Tô jogando com a bunda já. É melhor eu encerrar a live em breve. Calma. Deu. Boa noite, Brago! Boa noite, guys. Obrigado pela companhia. Obrigado por assistir. Uf. Ah, falta muito pra zerar ainda, guys.
Ah, oi dele. Ok. E o que que isso, essa coisa pesadíssima que a gente pegou nas costas faz? Não sei, eu só sei que eu tenho que ir pra cá, eu acho. Ah tá, a floresta mudou agora. Really? Eu não salvei. Ninguém me lembrou também. É, tá na hora de dormir já. Eu vou me matar aqui, porque daí no próximo eu não tomo tanto dano à toa. Tomei uma porrada de dano aqui. Feels bad. Tá, a partir de agora, se eu morrer, eu vou encerrar a live. A não ser que, tipo, tiver faltando muito pouco pra zerar, mas eu acho que falta bastante, né? Nossa, tô tomando muito dano à toa, muita estupidez. Olha isso! Tá, essa daqui não foi a última, essa é a última. Olha o tanto de dano que tu tá tomando à toa! Me mata, vai. Pra gente jogar a última de verdade agora. Acho que eu vou matar essa aranha aqui. Que ela pode dropar a vida. Facilitar a minha. Tá, essa é a última vez que eu vou jogar. É de verdade essa. Sem troll. Tá, não dá mais, não dá mais. São 6 da manhã. Mas vai, uma vez, sem troll. Pronto, pronto, não estamos tomando dano aqui, isso é bom. É só falar, né? Pronto, ele deu vida. Essa é a última. Eu prometo. Prometo pra mim mesmo. Ah,
Meu pai amado. Salvei, salvei, calma, tá tudo bem. Depois da saideira sempre tem chuveiro, sempre tem mesmo. Ok, pegamos. Ah, a gente não pode dar dash. E a minha speedrun agora sem dash? Que será da minha speedrun sem dash? Tipo, eu não posso dar dash, eu não posso mais, eu não posso usar nenhum poder basicamente. Ah, tem um espinho aqui. Eu tô lesado, cara, eu tô lesado já. Quanto tempo eu já tô online? Sei lá, parece que eu já tô aqui faz uma eternidade. Oh, piranha do caralho. Pô, eu fico pesadão nessa parada. I believe. Tá, eu só vou pular normal aqui, né? Ah, nossa, tem esse Minion. O mínimo mais chato do jogo! Sai! Ok, guys. A gente encerra por aqui. Amanhã a gente continua. E. Enfim, clã. Valeu pela companhia de verdade mesmo. Tenha uma ótima semana. E. Até segunda-feira. Até amanhã. Falou, guys. Um abraço. Joinhas pra vocês.